Ao registar a expressão de pesquisa na caixa da pesquisa Simples e clicando no botão Pesquisar, o Portal Português de Arquivos retorna informação sobre o número de ocorrências encontradas, bem como sobre o tempo gasto na sua recuperação. Por defeito, as ocorrências encontram-se ordenadas por relevância. Surgem, em primeiro lugar, os registros que se reportam diretamente a Damião de Góis, seguidos daqueles que apenas o mencionam, por exemplo, enquanto assunto. Como exemplo do primeiro caso, veja-se o processo de Damião de Góis, instaurado pela Inquisição de Lisboa, atualmente na posse do Arquivo Nacional da Torre do Tombo. Como exemplo, o segundo caso, veja-se o registro relativo à unidade de instalação FACC 2003-236-238, cujo produtor e detentor é a Fundação para a Ciência e a Tecnologia, em que, no âmbito e conteúdo, aparecem referidas as atas do Congresso Internacional Damião de Góis na Europa do Renascimento. É possível escolher outros critérios de ordenação, por código de referência e por título. Nestes dois últimos casos, é ainda possível definir se o critério de ordenação deve ser ascendente ou descendente. O portal possibilita ainda filtrar os resultados da pesquisa, selecionando Refinar resultados. As opções disponíveis são as seguintes: nível de descrição, entidade detentora, data e imagem. A filtragem permite, na prática, uma primeira e rápida caracterização do universo de registros recuperados, já que as ocorrências aparecem distribuídas por níveis de descrição, intervalos de datas, por diferentes entidades detentoras, podendo selecionar-se apenas registros com ou sem objetos digitais associados. Filtrando os resultados para recuperar apenas registros com objetos digitais associados, reduzimos o número de resultados da pesquisa. Podemos então, para um dos registros recuperados, processo de Damião de Góis, selecionar a opção Ver Registro Original, entrando assim no sítio web da entidade detentora do processo, no caso, o Arquivo Nacional da Torre do Tombo, e clicar na opção Visualizar para ter acesso à representação digital do processo. Voltando à listagem inicial de resultados da pesquisa, para visualizar o registro FACC 2003-236-238 na hierarquia de níveis em que se insere, é necessário clicar na opção Ver Registro Original. Já no sítio web da entidade que detém o documento e que disponibiliza a sua descrição completa, a Fundação para a Ciência e a Tecnologia, é possível localizar a unidade de instalação na hierarquia do respectivo fundo documental e analisar a descrição de cada nível da série Iniciativas Científicas Financiadas. Passando pela subsecção e secção, Equipa de Projeto do Programa Fundo de Apoio à Comunidade Científica e Departamento de Suporte à Rede das Instituições Científicas e Tecnológicas, respectivamente. Ao fundo, Fundação para a Ciência e Tecnologia. Pode ainda optar-se por, através da navegação na árvore, explorar outros detalhes do fundo em questão.
A pesquisa pode ter continuidade no sítio web da Fundação para a Ciência e a Tecnologia através das opções Pesquisa Simples e Pesquisa Avançada, ou pode ser retomada no Portal Português de Arquivos.